Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. Those are worldly. Aqueles estão mundanos. You are not rich. Você não é rico. Does he bash? Ele espanca. He was conversing. Ele estava conversando. You don't come. Você não vem. Those are calm. Aqueles estão calmos. They are not strict. Eles não são rigorosos. Do you land? Você aterriza? Am I importing? Eu estou importando? Do we collapse? Nós colapsamos. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.